Fala galera do canal Airsoft Play, aqui quem fala é o Novaes. Vamos para mais um joguinho emocionante de Airsoft no campo Front Airsoft Arena. Galera, é o seguinte, esse modo de jogo é um modo de treinamento que toda resolveu fazer nesse campo. O modo em si, cada vez que você acerta o seu inimigo, ele vem para o seu time. E a gente poderia progredir até a metade do campo. Quando o outro time ficasse com pouco jogador, o outro time com muito poderia avançar até o respawn do outro time. Não esqueça de deixar seu like e inscreva-se no canal. Foi na pressa, não foi? Tá chegando a casa, hein? Tá chegando a casa.
isso aí, pessoal. O jogo está acabando e gostaria de agradecer muito meu amigo Vinícius, que é um dos operadores da equipe Ghost, que levou o seu drone para fazer essa filmagem fantástica. Não esqueça de deixar seu like e inscreva-se no canal.